Então nós estamos aqui em nossa Catedral Metropolitana de Santa Maria de Belém do Grão-Pará. Na minha nada humilde opinião, uma das igrejas mais bonitas de nossa arquidiocese, por todas as suas características, né, magníficas, dessa beleza que é este templo maravilhoso, a suntuosidade, o belo artístico, todos os elementos artísticos que aqui contém, tudo isso proporciona de fato esta grandiosíssima beleza para esta nossa igreja, mãe de nossa arquidiocese de Belém. E o nome Catedral justamente quer dizer a igreja onde fica localizada a Cátedra do Bispo. A Cátedra é justamente o lugar, a cadeira, a sede, o lugar onde o bispo então governa a Arquidiocese de Belém e também é o representante da unidade de toda a nossa igreja, o representante dos apóstolos, é o sucessor dos apóstolos que está presente em nossa arquidiocese e justamente garante a unidade. Então por isso é que a paróquia do bispo, né, é a Catedral Metropolitana de Belém. Por isso ela tem que ter essa importância espiritual, todo esse valor significativo para todos nós de nossa arquidiocese de Belém. E aqui em nossa Catedral Metropolitana de Belém, nós temos um sacerdote que é responsável então de administrar a nossa igreja, né, cuidar do patrimônio espiritual, também o patrimônio físico de nossa catedral, que é o cura da Sé, que é o nosso amigo cônego Roberto Cavalli. É ele que está aqui como cura da Sé, é o responsável então de manter as atividades pastorais, as forças vivas, tudo aquilo que acontece, aquilo que é a vida de nossa Catedral Metropolitana de Belém. Vamos conferir então o seu testemunho como cura de nossa Catedral de Belém. Nós estamos, né, no centro histórico de Belém, então hoje é um local onde não temos muitas moradias, temos muito comércio, muitos estabelecimentos, muitos órgãos públicos e também algumas moradias, só que não é a maioria. Então aqui nós temos um trabalho todo voltado também para a evangelização, não só das pessoas que moram, mas também das pessoas que trabalham. Então, com visita aos estabelecimentos, visita aos órgãos públicos, com celebrações, buscando fazer também esta mesclagem com aquilo que nós temos como realidade. Aqui nós temos 5 setores de missão. Um que é aquela parte do Ver o Peso ali, que chama São Pedro. Depois nós temos um outro que se chama Nossa Senhora da Graça, que é este aqui ao redor da catedral. Depois nós temos atrás o setor Nossa Senhora do Carmo, que está a Igreja do Carmo dentro. Depois nós temos São João Batista, né, que também faz parte deste complexo, onde tem a Igreja de São João Batista, e depois um que fica ali por perto do TRE, do Bombeiro, que é o setor que também nós estamos fazendo um trabalho, que infelizmente com a pandemia nós tivemos que interromper, que é o setor São José, em que nós também fizemos lá uma semana missionária, estamos tentando animar aquele setor. Conta com 3 padres, eu e mais 2 padres, que são vigários paroquiais, e nós contamos hoje com 4 diáconos, que também nos ajudam no serviço, tanto no serviço da pastoral social, de maneira específica, como algumas celebrações que nós temos, nas celebrações em si, e também alguns trabalhos específicos de acompanhar alguma pastoral, movimento e serviço.
foi trazida da Itália para cá, uma doação do Papa Pio IX, que ajudou a comprar. Então, o órgão Cavalicol, que é uma preciosidade, as pinturas, né, toda a catedral. Então, nós também estamos iniciando agora, este ano de 2021, todo um trabalho com o turismo, né? Iniciamos um museu, iniciamos um tour chamado Por Dentro da Sé, para que as pessoas possam conhecer outros lugares, chegando até o sino, conhecendo assim toda a estrutura desta igreja. Então aqui nós temos um grande museu, na verdade, né? A catedral, que tem muita história e muita coisa para se conhecer. São muitos, né? Primeiro, os desafios pastorais. Aqui é uma paróquia onde 50% dos paroquianos moram no território da paróquia e mais ou menos 50% moram fora do território da paróquia. Então, são pessoas que têm, que nós chamamos de paróquia afetiva. As pessoas se identificam com aquela paróquia e saem lá de onde moram para vir ao encontro desta paróquia. Então, isso é uma realidade, porque muitas vezes, para visitarmos essas pessoas, nós temos que sairmos para irmos em outros locais, por exemplo, né? Então, tem todo esse desafio. Mas, porém, nós temos uma paróquia viva, com muitas pastorais, movimentos e serviços, que mexe com essas pessoas, tanto que moram aqui como moram fora do território paroquial. Nós temos também o desafio administrativo, manter esta igreja, né? Um custo alto, porque, às vezes, pequenas restaurações, para que não deixemos acumular grande coisa, para não danificar, manter sempre limpa, porque quantidade de visitação é muito grande, manter funcionários, que também tem um custo alto, enfim, né? Ela traz toda uma organização que necessita realmente de um grande apoio financeiro para poder manter. Que alegria, meus irmãos, estamos juntos aqui conhecendo um pouquinho da história, das atividades pastorais, daquilo que é a vida da nossa Igreja Mãe de nossa Arquidiocese de Belém, a Catedral Metropolitana de Belém. Agradeço, aproveito logo para agradecer logo o cônego Roberto Cavalho, o cura de nossa catedral, que nos acolheu com muita alegria. Mas fique com a gente, já tem muita coisa para a gente conhecer juntos aqui no nosso programa Comunidade Viva. A gente vai fazer uma breve pausa para o nosso apoio cultural e voltamos já, não sai daí. A palavra de Deus é aquilo que dá a sustentação espiritual para todos nós que somos cristãos, que somos católicos, e aqui em nossa Catedral Metropolitana de Belém não é diferente, né? A pregação da palavra, a presença dos sacramentos, tudo isso é importante para manter viva a espiritualidade de todo o povo de Deus. Nós estamos aqui então nesse espaço celebrativo, no presbitério da Catedral Metropolitana de Belém. Nós temos aqui o altar onde comumente se celebra a Eucaristia. Esse altar ele é utilizado durante as missas da semana e também as missas menos oficiais, aquelas missas mais comuns, né, do dia a dia aqui da vida pastoral de nossa catedral. Durante as missas mais solenes, né, aqui é colocado um outro altar mais bonito, mais belo, mais significativo para as celebrações mais solenes. Temos aqui à minha esquerda a sede onde os sacerdotes presidem a Eucaristia, né, quando ela é presidida por um sacerdote, seja o cura, seja um vigário aqui da catedral, ele celebra sentando então nesta sede. Nós temos então aqui
as estalas, né, que são esses bancos de madeira à direita e à esquerda, né? Essas estalas, elas foram construídas justamente para onde os cônegos da catedral vão se sentar nas celebrações mais solenes, né, presididas pelo bispo e também os sacerdotes que estão celebrando as celebrações mais solenes, eles se sentam então aqui justamente para manifestar esta unidade, esta comunhão com o bispo metropolitano de Belém, né? E você pode perceber que eles justamente, ela possui essa dimensão mesmo de abraçar, né? Elas estão à direita, estão à esquerda, justamente para formar este círculo, este abraço, né, do clero, né, para com o povo de Deus e também para com o bispo, né, metropolitano. E mais aqui à frente, então, né, nós temos o altar-mor da Catedral Metropolitana de Belém, um altar maravilhoso dedicado a Santa Maria de Belém, que é a padroeira da Arquidiocese de Belém. Né? Nós temos ali um quadro belíssimo de Santa Maria de Belém. E esse altar, ele é todo em mármore e foi doado pelo Papa, né? O Papa da época que fez a doação quando a catedral então estava sendo construída. O Papa fez a doação desse altar. Ele foi desenhado na Itália e foi criado também lá e foi também trazido para cá para ser montado. E aqui, por fim, nós temos então um dos lugares, eu posso dizer assim, depois da Capela do Santíssimo, é um dos lugares mais importantes da Catedral Metropolitana de Belém e das catedrais de modo geral, porque aqui é a cátedra, aqui onde fica localizada a cátedra, que é esta cadeira onde o arcebispo metropolitano, ele governa então a Arquidiocese de Belém. Nas celebrações mais importantes, presididas pelo arcebispo, ele então celebra utilizando-se essa cátedra. Temos a imagem ali do Bom Pastor, justamente para demonstrar que o bispo diocesano, o arcebispo, no caso aqui em nossa arquidiocese, ele é convidado então a ser este bom pastor, o pastor desta igreja particular, o pastor da Arquidiocese de Belém. E por isso que essa cátedra, ela tem um significado espiritual muito importante, muito forte para todos nós da Arquidiocese de Belém, justamente porque é desta cátedra, né, onde a presença do bispo, que é sinal de unidade para todos nós, né? O bispo, nós nos reunimos ao redor do bispo para celebrar os sacramentos, nos reunimos ao redor do bispo, que é o sucessor dos apóstolos. Por isso é muito importante, né? Tem um significado espiritual muito importante para nós. Tudo isso você está acompanhando aqui no seu programa Comunidade Viva, aqui pela sua TV Nazaré, aqui na Catedral Metropolitana de Santa Maria de Belém do Grão-Pará. O seu programa Comunidade Viva aqui pela sua TV Nazaré, comigo o seminarista Alberto Cardoso. Estamos aqui então em nossa Catedral Metropolitana de Belém, conhecendo juntas as belezas, os encantos dessa nossa Igreja Mãe de nossa Arquidiocese. Estamos aqui nessa parte que corresponde à nave da igreja, né? Onde tem os bancos para as pessoas sentarem. Nós temos aqui a presença de vários afrescos, né? Pinturas de santos populares, de devoção popular de nossa Arquidiocese de Belém. Nós temos Santa Bárbara, São Domingos. Aqui à minha direita nós temos a figura de Santa Maria Madalena, que foi aquela primeira pessoa que viu, que testemunhou a ressurreição de Jesus. E aqui à minha esquerda nós temos São Jerônimo, que foi aquele responsável de compilar e traduzir a Sagrada Escritura para o latim, que era a língua vernácula, que era a língua comum do povo da sua época, né? E falar desses dois santos, né, Santa Maria Madalena e São Jerônimo, é também falar da importância da evangelização, do trabalho pastoral desenvolvido pelos nossos diáconos permanentes de nossa Arquidiocese de Belém. Afinal de contas, eles estão aí, né, em nossas paróquias, em nossos grupos, desenvolvendo um trabalho pastoral fantástico, né, testemunhando Jesus ressuscitado para as pessoas, tal como fez Santa Maria Madalena, e pregando, anunciando a Palavra de Deus, né, vivendo no seu cotidiano a Palavra de Deus, como fez também São Jerônimo. E para conhecermos também um pouquinho das histórias dos diáconos permanentes, né, e valorizar também a vocação desses nossos irmãos, nós vamos conversar com o nosso amigo José Rocha, ele que é um candidato permanente, ao diaconato permanente de nossa Catedral Metropolitana de Belém, e vai contar um pouquinho para a gente da sua vocação, da sua história vocacional, também a sua relação pessoal com a nossa Igreja Mãe de nossa Arquidiocese de Belém. Confira só! Música.
iniciamos eu e a minha amada esposa, né, a Milene, o nome dela, iniciamos fazendo o encontro de casais com Cristo aqui em nossa, eu digo sempre, em nossa amada Catedral de Belém, que aconteceu em 2011, esse encontro. Fomos convidados e aceitamos o convite. Desde lá, 2011, nós nos engajamos aqui na nossa paróquia, né, Paróquia Nossa Senhora da Graça, Catedral de Belém. E desde lá a gente vem trilhando esse caminho, né, passando aí por algumas pastorais, né, passando por alguns movimentos, mas sempre, né, engajado na missão da própria catedral, da própria igreja. A partir de 2015, 2016, eu recebi alguns convites, né, em especial do cônego, né, Gonçalo, que era um antigo pároco aqui da nossa catedral, mas ainda não senti ainda esse chamado, né, esse despertar, né, esse primeiro chamado para esse caminho diaconal. E eu fiquei meio que assim, né, apreensivo com esse chamado, né, mas foi um despertar no meu coração, começou a amadurecer isso no meu coração, esse chamado, e não servi na própria catedral, não servi a comunidade, o amadurecimento ele se intensificou no meu coração. E uma bela espiritualidade para as famílias, para casais, esse chamado foi confirmado numa adoração nessa espiritualidade para a família, para casais, onde o Senhor falou muito forte comigo sobre esse chamado e confirmado, né, utilizando-se, o Senhor utilizando-se de uma família, de um casal, que confirmou isso, né? Não me conhecia esse casal e virou para mim no momento lá da espiritualidade e disse para mim diretamente: o Senhor, você, Rocha, né, tem um caminho para a escola diaconal, para ser um diácono da Igreja Católica, né? E quando se confirmou isso, e a gente já vinha em oração, e quando foi em 2018, nós recebemos outros chamados e aí nós ingressamos justamente na Escola Diaconal Santa Fé da Arquidiocese de Belém, nessa turma de 2018. Praticamente é o, digamos que, a parte caritativa da nossa igreja. A pastoral social tem esta missão de ir ao encontro daqueles necessitados, tanto materialmente como espiritualmente. Então nós temos aqui uma atividade de atender às necessidades alimentar, social, espiritual, de todas as pessoas que nos procuram, em especial as que nós atendemos aqui na nossa área paroquial. Então nós recorremos a todos os grupos de ação da nossa igreja, a todas as pastorais, movimentos sociais, tudo para nos ajudar. Então a pastoral social tem esta missão de ser uma pastoral também de conjunto. O trabalho é feito no sentido de buscar aquelas pessoas. Nós vamos ao encontro de muitas pessoas que estão precisando, mas muitas das vezes eles vêm ao nosso encontro pedir ajuda. Então, quando nós temos este cenário de situação social e espiritual, nós identificamos a situação e procuramos atender aquilo que eles estão precisando. Se é uma cesta básica, se é um remédio, se é uma passagem, ou se é um encaminhamento para emprego. Então, tudo aquilo que estiver ao nosso alcance, a gente vai buscar para atender. Então, nós temos uma, digamos assim, um grupo imenso de colaboradores aonde nós recorremos e, na maioria das vezes, nós solucionamos o problema da pessoa. Todos os anos, já é a 11ª que nós vamos realizar este ano que vem, 2022, da Ação Solidária, aonde nós buscamos aí abranger então a necessidade social das pessoas da nossa área e fora da nossa área, com emissão de documentos, com atendimento médico, orientação espiritual,
São vários os serviços que nós buscamos, principalmente o ponto onde nós queremos que as pessoas saibam aonde conseguir adquirir estes documentos, estes serviços, fora do tempo também da ação. A gente explica que aquilo é direito deles, que aquilo tem um local onde eles podem recorrer. A área todinha nossa paroquial, que abrange a paróquia Nossa Senhora da Graça, nossa área territorial, nossos assistidos são cobertos por ele. Mas por se tratar de uma igreja mãe, vem muitas pessoas de outros lugares, os ribeirinhos chegam até nós aqui do outro lado, né, de Abaeté, Barcarena, e também de outros lugares mais distantes, ali de Ananindeua, Marituba, tem gente até de interior, de outros lugares bragantinos, que também vem, passam por aqui, às vezes querem uma passagem, e aí nós fazemos todo esse tipo de atendimento. A partir do momento em que nós identificamos muitas pessoas desempregadas, e nós damos os alimentos cru, mas muitas pessoas com problemas até realmente de gás, de material para fazer os alimentos, nós tivemos a ideia de pegar o material e fazermos aqui a sopa, onde toda quarta-feira nós ganhamos uns legumes de um supermercado aqui da área. Esse legume é triado e aproveitando também as doações que nós recebemos de material para sopa, nós fazemos esse sopão. São praticamente 150 pessoas que vêm toda quarta-feira buscar o alimento aqui e às vezes leva, que dá para suprir pelo menos uns 2-3 dias da necessidade dele. É o seu programa Comunidade Viva, comigo, o seminarista Alberto Cardoso, e hoje nós estamos aqui, conhecendo juntos um pouquinho das atividades pastorais, dos grupos, dos movimentos aqui da Catedral Metropolitana de Belém do Pará. Você conheceu aí a história maravilhosa do diácono Silvio Ataíde, ele que contou um pouquinho para a gente sobre esse trabalho fenomenal que ele desenvolve na pastoral social. E parabéns a todos os membros da equipe que, de fato, se doam por esta causa do serviço social àqueles que mais necessitam. Você fica com a gente vai fazer uma breve pausa para o nosso apoio cultural. Não sai daí, que eu volto já já. O Centro de Evangelização São João Paulo II pertence também à Catedral Metropolitana de Belém e é administrado pela Comunidade Nova Aliança. A Ana Paula é uma das que fazem parte da Comunidade Nova Aliança e também trabalha, ajuda pastoralmente na Catedral para que possa desempenhar esse serviço formidável de evangelização. Afinal de contas, a Catedral é uma paróquia também de nossa Arquidiocese de Belém, com as suas atividades pastorais, com os seus grupos, com os seus movimentos. Tudo aquilo que nós encontramos nas várias realidades de igreja de nossa arquidiocese, encontramos também na Igreja Mãe, na Catedral Metropolitana. Vamos conhecer um pouquinho da história do Centro de Evangelização e também os trabalhos, as atividades com a nossa amiga Ana Paula. A Comunidade Nova Aliança veio aqui para o Centro de Evangelização São João Paulo II, onde também é o centro pastoral da Catedral. E aqui nós vivenciamos a nossa missão particular, do nosso carisma, onde acontece as nossas pastorais com o grupo de oração. Toda quinta-feira, às 19 horas, nós temos aqui adoração, louvor, grupo de oração. E também aos domingos nós temos aqui o nosso grupo para adolescentes, jovem, é o nosso Juventude Missionária, com formação, acompanhamento pessoal.
E também nós administramos esse centro pastoral onde acontecem as pastorais da catedral. A pastoral social, pastoral familiar, pastoral do batismo, pastoral do ECC. Então, todos os encontros, espiritualidade, né, a guarda de Santa Maria de Belém e diversas realidades de pastorais e serviços da catedral, inclusive a catequese, acontecem aqui no centro. E nós, como esse carisma, né, de fundação para a igreja, aqui nós fazemos um trabalho de acolhida dessas pastorais e também servimos através da nossa espiritualidade. Ministramos momentos de louvor, de espiritualidade, formação, atendimento pessoal, conforme a necessidade de cada pastoral, conforme a demanda também de cada pastoral da catedral, que também é um local muito bonito, um local que tem servido também há anos à igreja, porque antigamente era um seminário interdiocesano, então já cuidava da formação de seminaristas. É um patrimônio histórico por ser uma construção bastante antiga, então exige muitos cuidados, manutenção e faz parte da nossa missão aqui também preservar esse lugar, cuidar desse lugar, que durante um tempo também ficou desativado e com isso foi deteriorando muitas partes desse prédio. E há pouco tempo, né, que ele foi reativado, então tem muitas realidades que precisam ser restauradas no prédio. E aos poucos nós estamos também, juntamente com todas as pessoas das pastorais da catedral, nós estamos também cuidando do local, preservando este lugar com este fim da evangelização, né, para este fim de cuidar das almas, né, dos filhos de Deus. A minha esposa, né, atuamos atualmente como coordenadores da Pastoral do Batismo, uma das forças vivas da nossa catedral, né? A nossa atuação como agente ocorre todos os domingos. Todos os domingos nós estamos aqui presentes, fazendo formação, acompanhando e assessorando o celebrante na celebração do batismo. Então essa é uma das nossas principais características, se fazer presente, né? Acompanhando essas crianças, onde elas irão receber o sacramento do batismo, que é o sacramento mais importante dos sete sacramentos. Né? Passando esse período da pandemia, da parte mais grave, para um embandeiramento mais tranquilo, mais ameno, né? Nós tínhamos, durante a pandemia, no máximo 10 crianças para batizar, né? Obedecendo todos os parâmetros, todos os critérios sanitários colocados pelos nossos governantes. Como melhorou esse bandeiramento, nós passamos agora a ter 20 crianças, obedecer os parâmetros sanitários, né? Higienizando as mãos, álcool gel, distanciamento, para termos um batizado tranquilo. Quando nós fizemos o ECC, que nós fomos tocados a servir a nossa igreja, nós iniciamos pela pastoral familiar, onde nós atuamos por uns 2 anos. Depois, vimos uma determinada situação de batizado no interior do estado e nós fomos tocados, sensibilizados por aquele momento. E a partir daquele momento nós decidimos que iríamos colaborar na pastoral do batismo da nossa catedral. Então já estamos aqui há quase 4 anos à frente da coordenação da pastoral. Nós somos aproximadamente 30 agentes. A gente serve com muita alegria, muita dedicação. A gente dedica uma manhã inteira
nosso do domingo, né, renunciando às coisas, né, que os nossos afazeres domésticos, muitas das vezes, né, a nossa questão de família, para estar aqui servindo. Então a gente serve com alegria, serve com entusiasmo, serve com vontade, né, com dedicação, e é isso que a gente espera, né, de todos os nossos agentes e de todas as nossas pastorais, que haja esse empenho do coração em servir a nossa igreja. Hoje as nossas igrejas têm um grande exército de casais trabalhando, né, na comunidade. Aqui na Catedral nós temos vários casais oriundos do Encontro de Casais com Cristo que fazem parte dos mais diversos movimentos e das mais diversas pastorais, né? Hoje, a Guarda de Santa Maria de Belém, ela tem 60 membros, né? Nós atuamos nas celebrações, tanto as celebrações dos finais de semana, como da semana, e as celebrações que a gente costuma dizer solene, com o nosso arcebispo Dom Alberto, né? Atuamos na área aqui em visita com outros grupos, com outras pastorais, quando são solicitadas a presença da guarda, né, nesses eventos que são realizados. A Guarda de Santa Maria de Belém, ela conta com apoio, além do nosso cônego Roberto, ela conta com apoio dos diáconos Silvio, Ataíde e o diácono Marcos, onde todo mês nós tiramos uma média assim, de 15 em 15 dias, nós fazemos um encontro, né, uma espiritualidade para fortalecer as nossas caminhadas, né? Contamos também com o apoio dos outros membros, de outros grupos que também participam com a gente. A Guarda de Santa Maria de Belém, ela tem um grupo que se chama Perseverança. Esse grupo chama Perseverança, é aquele grupo que vai buscar aquele irmão que está um pouco afastado, que está desligado do grupo. Aí a gente procura saber se é questão de estar desempregado, se está doente, qual é o motivo que levou ele a se afastar do grupo. Então nós temos um grupo que é acompanhado pelo diácono Marcos, juntamente com outros membros, com outros coordenadores, que vão até a casa do nosso irmão. A gente visita, a gente faz um encontro, faz uma oração, verifica o que ele está precisando, né? E a gente resgata aquele irmão para o nosso grupo. Eu tenho 17 anos de guarda de Santa Maria de Belém. E sempre foi um sonho, sempre foi um sonho participar. Eu às vezes até me emociono. Porque eu sempre tive vontade de compor, de fazer parte desse grupo. Eu peço até desculpa, porque é maravilhoso. Eu sou um homem, que eu sou apaixonado por Nossa Senhora. Muitas bênçãos, muitas graças eu consegui nesse grupo. Então hoje eu não me vejo fora desse grupo, servindo a Maria, servindo a Nossa Senhora. Então, para mim, é uma coisa assim, que chega final de semana, independente do meu trabalho, independente da minha família, eu procuro servir a ela, a Jesus. E isso só tem me engrandecido cada vez mais, tanto na minha vida particular, quanto na minha vida profissional, sabe? Para mim é maravilhoso. Eu não tenho assim palavra para me expressar a grandeza que é servir a Nossa Senhora, que é servir a um grupo de homens que são dedicados de coração a esse serviço. Eu só tenho que te dizer que é maravilhoso. Eu deixo aqui um convite a todos os irmãos que queiram vir participar desse grupo de homens que servem a Maria, que servem a nossa igreja. Vocês vão ter certeza do paraíso e das maravilhas que vocês irão encontrar nesse grupo, nesse serviço maravilhoso. Como nós, guardas de Santa Maria de Belém, ao ver o irmão
A forma de nós cumprimentarmos, essa forma eu levo até vocês. Que a paz de Cristo esteja com você, irmão. Venha, participe. Nós trabalhamos nesse setor missionário, trabalhamos com missão. Visitamos as famílias ao redor do São Joãozinho, temos missas durante a semana e durante os finais de semana também. Peregrinamos com imagem durante o ano todo, visitando as famílias, deixando as imagens nas famílias, né? E fazemos também jantar dos carentes todo final de ano, como vai ter agora. Então temos várias situações realmente de missão com os nossos assistidos. É assim que nós funcionamos lá. Temos a festividade de São João, que acontece todo mês de junho, né? Terminando com a natividade de São João, que é dia 24. E aí tem outras atividades também, tipo questão de cesta básica, né, de distribuição de alimentos. Temos umas senhoras que frequentam lá, que são da confraria. Enfim, temos várias atividades dentro do setor de missão São João Batista. Nós temos missa toda quarta e sexta. Na terça nós temos a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, na quinta nós temos de Santa Rita. No sábado nós temos missa às 17 horas e no domingo nós temos missa agora às 11 horas. Temos também adoração, né? Temos casamentos, temos batizados. Todas essas são atividades litúrgicas que acontecem dentro da Igrejinha de São João durante a rotina de semana. Para mim é gratificante, porque você representa uma comunidade. São João Batista, que foi aquele que foi o precursor do Senhor, aquele que antecedeu, que preparou os caminhos para nós, o nosso grupo é bem grande. São quase 40 pessoas, né, trabalhando nessa comunidade pastoral, nesse setor missionário. Então, para mim é muito gratificante, porque a gente está fazendo aquilo que Jesus pede, que o Mestre pede para nós, para todos nós do setor. É um trabalho gratificante e que a gente quer dar continuidade sempre, lógico, com as bênçãos de Deus e São João Batista passando na frente. Bem, a Escola Cantorum é o coro oficial da Catedral de Belém, né? Recebe esse título por ser o coro específico da Igreja da Sé, e que é responsável por estar cantando nas solenidades e missas que são presididas pelo Arcebispo Metropolitano. A Escola Cantorum é um grupo centenário, né? Ficou emudecido durante um período, mas foi reorganizado pelo Monsenhor Nelson, na época que foi cura da Sé aqui em Belém. Hoje ela é regida pelo Eduardo Nascimento, né, que é o nosso regente, né, e acompanhada com o órgão, o nosso cavalecol, que é tocado pelo professor Paulo José. A Escola Cantorum ela é responsável, como falei, de estar nas celebrações e solenidades, estar ajudando as pessoas a bem participarem do ato litúrgico, né? O canto, como a gente sabe, é muito importante, tanto para ajudar as pessoas a rezar, quanto para animar a celebração. Então, a escola tem essa função de com os coralistas, através do canto, ajudar as pessoas a bem viver a liturgia, celebrá-la dignamente dentro do espaço que nós temos aqui na Catedral. Eu estou na Escola Cantorum há pouco tempo, estou há 2 anos com eles, né? Mas é um grupo que, ao meu ver, né, também pelo seu sentido, né, de dar esse auxílio à liturgia, de dar esse auxílio às pessoas a rezarem,
Para mim é muito gratificante e importante estar colaborando através do coral, né? Eu gosto muito de canto e quando encontrei a escola, quando participei a primeira vez de uma missa em que eles estiveram cantando, percebi que realmente a importância do canto dentro da liturgia colabora demais para que nós possamos ter esse encontro com Deus, bem vivenciar a liturgia, poder receber até Nosso Senhor Eucarístico com dignidade, com ânimo, né? E estar na Escola Cantorum para mim é muito, muito gratificante. É uma gratidão de poder ajudar os outros, né? E poder fazer com que os outros, através do dom do nosso canto, né, alcançarem e estarem mais próximos até de Deus através do nosso canto. Esse foi o seu programa Comunidade Viva de hoje. Estivemos juntos conhecendo um pouquinho das atividades pastorais, dos grupos, dos movimentos da nossa querida Catedral Metropolitana de Santa Maria de Belém do Grão-Pará. Agradeço ao cônego Roberto Cavalli pela acolhida que teve, aqui a nossa equipe da TV Nazaré. Também agradeço a todas as pessoas que partilharam um pouquinho da sua vida, partilharam um pouquinho das suas experiências pastorais e como contribuem, como colaboram também para a edificação não somente física, mas espiritual desta nossa Igreja Mãe de nossa Arquidiocese. Tudo de bom para você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente!